Começou, começou. Caralho, Ah, filma aí. Não tá solto e não fazer plano. Também não pode ficar fazendo plano sem caminho. Você vai ter que mesclar, tá? Você vai lá, bate, pouco, faz plano. Aí solta, bate, faz plano, solta. Revezar aí, né, Edson? Se a noção mais alta, você tem que mostrar que tem uma noção melhor de tudo. Tá? 10 minutos. Tchau!
Foi isso aí. Chuta, filho. Chuta, filho. Cansado, hein? Levanta a mão. Protege a cabeça. Levanta a mão. Eu quero agora, meu velho. Eu quero ver ela fechada.
Bora pra acabar, bora. Chegou só.